Vocês, vou dar início a mais um vídeo no canal. Marido tá aqui. Beleza? E estamos indo pra casa da minha mãe, gente. Estamos indo pra uma empreitada, né, amor? Empreitada dura, difícil. A mãe vai mudar, então chegou o grande dia da mudança. E a gente vai levar vocês junto com a gente. Bora, quem tá animado pra mudar? Eu não tô, não. Eu não gosto de mudança. Mas é necessário, né? Quem que tá animada pra mudar? Eu, amigas. Olha eu, de novo. Fazendo a minha mudança. Ai, que bagunça. Dá uma olhada. Tá animada, que eu não tô animada, não. Ainda bem que eu tenho a Fio e o Gerro que veio me ajudar. Senão tá dentro d'água. A mãe tá aqui fazendo, ó, tirando roupa do guarda-roupa pra fazer trouxa. E é assim que nós muda, viu? Eu também, quando eu mudo, ó, roupa trouxa de cabide é trouxa. E aí, olha só o tanto de coisa que ela já montou, que ela tirou trouxa do guarda-roupa. Aqui tá todos os colchão, ó. Parece que mora 7 pessoas nessa casa. E é só um velhinho e uma velha. É. Só que quando vem os parentes, usa tudo os colchão e às vezes precisa emprestar do vizinho ainda. Fora os meninos que dormem no caminhão. Então, né? Você pensou, se não tiver? Amor tá lá, ó, no outro quarto desmontando o guarda-roupa. A mãe tá limpando esse guarda-roupa aqui. Na verdade, ela já tinha limpado, né? Tá tirando só as coisas de cabide. Que aí vai arrumar, desmontar os guarda-roupa que amanhã ela muda. Né? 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 Deixa eu falar pra Lu. Eu tô mudando, você não veio ver a Fabi. Ela veio no ano novo, você tava trabalhando, não deu pra você vir. Agora a Fabi tá aqui de novo e agora eu vou mudar lá perto de Quintana. Vai ficar mais difícil, vem aqui ver ela. Lá vem ela. Ai, menina. Vocês nem sabem como que é. Eu adoro essas mudanças, mas tô cansada. Tá cansada? Tô cansada. Reclama não, que esse é só o começo. Esse é só o começo. Guarda aí dentro.
Deixa eu guardar dois travesseiros aqui que nós temos que coisar por causa dos cachorros, né, Léo? Fala aí. Fecha a porta. Meu irmão. Vai tudo no carro da Tata. Partiu. É. Bom dia. Bom dia. E aí? Acordou animada, catando as florzinhas. Animada, fui dormir 2h30. 5 horas já tava acordada. E você foi dormir ou nem dormiu? Eu passei a noite só. É? Olha só que beleza. Pai já tá aqui, ó, nativa também. Né, pai? Pena. Pleno domingão, já trabalhando. Ajeitando umas coisas aqui no barraco. Isso aí. Tá meio feio. Tá, ainda tem ó, bastante coisa aqui. Pra poder guardar o que ficou aqui. Ainda tem até um pedaço do armário da minha mãe ali, ó. Mas aqui é mais coisas assim do meu pai mesmo, sabe? É coisa de traia dele, que depois ele vai ajeitar tudo no barracão ali. E aí tem esses armários. Aí hoje a gente vai colocando no lugar. O amor vai colocar pra mãe. A antena parabólica também que tá lá, ó, pra poder deixar a TV instalada pra eles. Bom dia, minha gente. Nem falei com vocês, né? Ignorem a cara inchada, cansada, mas é o que temos pra hoje. Domingou por aqui, o tempo tá nublado, choveu muito, muito, muito ontem. A mãe mudou com chuva. Diz que vai pegar, porque quem muda com chuva pega. Gente, parei pra dar uma limpada aqui na câmera porque tá feio. Tô aqui, ó, tomando um cafezinho na caneca do meu pai. E a mãe tá aqui, ó. Vou virar pra vocês verem ela depois. Tá aqui só. Ô, na arrumação. É, diz que mudar com chuva pega. Tomara, né? Que eu fico aqui uns 10 anos. Ah, se com essa chuva vai pegar mesmo. Porque, pelo amor de Deus, onde choveu muito. Rapaz, que canseira. 2 viagens de mudança. Misericórdia. Foi. Caminhada pequena, a mãe tem muita. É muita coisa, mas é muita coisa mesmo.
E aí teve que dar duas viagens. Uma viagem foi caminhão só com flor, quase, né, mãe? É, só com flor. Veio só o sofá e dois colchão que nós levou para trazer as mesas de vidro. Foi, o restante foi só flor. Aí só, o resto só flor. É. Essas caixas que tá aqui atrás, as caixas que a mãe foi esvaziando. Esvaziando, né? Ali no banco ali fora tem um monte. Aí deixa eu mostrar pra vocês melhor hoje, porque ontem não deu pra mostrar, porque tava ajudando, né, a carregar e eu não trouxe tripé pra cá, gente, esqueci. Então deixa eu mostrar. Gente, tá assim muito bagunçado ainda, né, porque vai uns par de dias pra mãe conseguir colocar tudo isso aqui em ordem, não vai ser fácil não, meu Deus. Vou começar por aqui, ó. Aqui, ó, é a lavanderia barra área de lazer, né? Que é a churrascaria. A churrascaria, onde? Churrascaria. A churrascaria, vamos fazer churrasco. Churrasqueira ali, ó, parte da churrasqueira. Deixa eu vir aqui, vou mostrar pra vocês. Churrasqueira tá numa sujeira, então, tá tudo muito abandonado aqui. Minha mãe não teve tempo e meu pai de vir aqui arrumar nada. Eles mudaram primeiro pra depois botar a ordem em tudo, né? Sei que meu pai vai ter muito serviço pra fazer, porque dá uma olhada como tá essa fazenda aqui. Tá bem, bem abandonada mesmo. E aí tem, olha, tem frutinhas aqui, tem 3 pés de jabuticaba, tem abacate, eu não lembro se tem mais coisa. Eu só sei que tem essas coisinhas assim, mas tem, tá tudo muito, muito abandonado. Nos pés de jabuticaba não tem jabuticaba não, gente, só o pé mesmo. Aí tem essa bancada aqui, né? Olha só, churrasqueira. A quantidade de sujeira que tem aqui. Acho que faz... Acho que muitos anos que não é usada, né? Aí o tanque aqui, ó. Ali onde vai ficar a máquina da mãe. Tem um colchão ali em cima. Aí saindo pra cá, ó. Tem toda essa varanda. É toda de laje a casa aqui, gente. Gostei disso, porque é laje, né? Então é bem grandão, gente. Aí tem essa garagem aqui, que ela é gigante. Ah, cabe bem uns 3 carros aqui, viu? Tranquilo, ó. Aí, aqui ainda tem coisa. Aí, virando pra cá, aqui ainda tem coisa da mãe, que ainda tem que ser colocado pra dentro. Aí, aqui tem um amor. Bom dia! Bom dia! Aí, vindo pra cá, a gente já entra direto na cozinha. O que que tá acontecendo aqui, gente? Deixa eu explicar pra vocês. A mãe mudou na casa, essa daqui, e ela tem móveis também. Então, tem móveis aqui que não é da minha mãe, que é do patrão, né, da fazenda. Então, ó, aquela mesa não é da minha mãe. Aquela geladeira ali, ó, que tem o dispenser, não é da minha mãe. Então, a gente não pode tirar esses móveis daqui. Então, acabou que tá ficando os móveis da minha mãe junto com os móveis do patrão. Porque ele falou que não tem como deixar. Então, por isso vocês estão vendo bastante coisa, ó. Tem fogão também, que esse fogão aqui é do patrão. O da minha mãe ainda tá lá fora, ó, que é aquele. Minha mãe tem um fogão pra fora também, que aqui, na verdade, ela doou aquele fogão. Mas a pessoa não veio buscar. Não conseguiu vir buscar. E aí, tá ali. Acho que ela vai doar pra alguém que ela... Que você encontrar aqui, né, mãe? Uhum. Porque agora ficou mais longe pra mulher vir buscar, né? Que agora ficou mais longe pra Clarice vir buscar. Que é Marília, né? A não ser que um dia que o baixinho vim com o caminhãozinho dele, levar. Aí dá pra levar. Se não, pagar o carreto, 360. Ah, não. Muito caro. Até Pompeia, né? Vai, tem Marília. Aí, ó, essa mesa aqui também faz parte da casa. Então, minha mãe não pode, né, deixar essas coisas. Então, ela vai meio que... Ainda bem que a casa é grande, gente. Aí, que nem aqui, assim, ó. Essa geladeira da minha mãe tem aquele freezer. Minha mãe tem 2 geladeiras, né? Porque quem mora em fazenda, essas coisas, tem que ter, né? E essa outra aqui é da minha mãe. Tem que ter, porque eles têm estoque de carne, né? Muita carne. Aqui o armário da minha mãe, que ainda não foi instalado, né, na parede, esse armário aqui, vamos ver se vai instalar, se não vai, porque parece que não tem, não tem bucha pra poder instalar. Aí minha mãe começou já a colocar as coisinhas dela, as coisinhas que ela gosta. Isso aqui é meu coisa de comida, é nosso. Então tá assim, ó, olha, aqui é a sala é bem grande também, ó.
Tá tudo muito bagunçado, que os colchões estão todos fora do lugar. Então, que tava naquele, a gente vai colocar naquele quarto ali, ó. Então, aqui a sala é bem grande, que nem, ó, aquela estante também é do patrão, cheio com aqueles sons. Porque o da minha mãe é essa aqui, ó. Essa daqui que é a estante da minha mãe, que ela começou a colocar as coisas dela. Mas a gente só foi colocando mesmo, gente. Ontem a gente tava muito quebrado. A única coisa que eu dei uma faxina assim mesmo foi no banheiro. Deixa eu mostrar pra vocês o banheiro, ó. O banheiro é assim, gente, tudo muito abandonado. Essa casa aqui, ela estava realmente abandonada, tá? Ninguém tava morando nela e tava assim bem abandonada. Então eu cheguei, a primeira coisa que eu fiz foi lavar o banheiro. A minha mãe tem aquele armarinho lá, mas chegamos aqui e deparamos com essa pia. Então a gente não sabe se vai trocar, se não vai trocar. E se a minha mãe vai permanecer mesmo nessa casa, porque essa casa aqui é a casa da sede. Essa casa aqui que a mãe mudou é a casa da sede, na verdade. Porque tem um outro funcionário aqui que foi mandado embora, mas ainda não desocupou a casa. E como o patrão precisa do funcionário, né? Porque tem as coisas para poder cuidar, que é meu pai que vai cuidar daqui. É, meu pai precisava mudar, então ele colocou meu pai para morar na casa da sede. Essa seria a casa da sede, né? Até esse antigo funcionário sair daqui. Agora vamos ver quando eles vão sair, né? Por isso que a mãe tá meio que morando assim, desse jeito. E meio as coisas que faz parte da sede. Aí aqui é o quarto onde eu e o amor dormiu. Deixa eu virar a câmera pra vocês verem. Olha, essa cama mesmo aqui não é da minha mãe. Aquelas coisas ali também não é da minha mãe. Esses colchão aqui é. Que a minha mãe tem bastante colchão, né? Porque a família é grande, os irmãos é grande. Esse guarda-roupa aqui também não é da minha mãe. Esse ventilador. Então, minha mãe meio que vai ter que se virar no meio, né, dessas coisas. Mas o patrão falou que pode mexer, pode usar todas essas coisinhas aqui, ela pode usar. Aí, aqui, ó, aqui são tudo coisas de guarda-roupa, que tá tudo aqui muito montuado. Aqui é o quarto que a minha mãe dormiu, ó. Aí, eu não vou acender a luz, porque a luz é lá daquele lado, gente. Aí, ó, a mamãe dormiu aqui no meio dos sacos com roupa. Então, essa casa aqui tem 3 quartos. E aí, aos pouquinhos, a mãe vai colocando as coisas no lugar, né, mãe? É, e tem coisa que eu não vou nem tirar da caixa por enquanto. Vou deixando aqui. Aí, depois, na semana, eu vou ajeitando. Vai, de pouquinho em pouquinho. Aí, tem um outro quarto aqui também, ó, gente. Que é o quarto onde tá todos os guarda-roupa que a gente colocou aqui. E aí, chegando aqui na casa, começamos a colocar as coisas nesse quarto. Eu não fui para abrir a janela. Quando eu abri a janela, tinha um cacho de abelha dentro da janela. E a abelha veio para tudo para cima de mim. Gente, eu saí correndo e falando, socorro, socorro, socorro. Ainda bem que as não picou, mas picou meu pai. Picou duas, picou no olho dele, assim, ó. Que ele veio para poder tirar o cacho ali, porque elas voroçou tudo no quarto, vocês vão ver. Olha, nesse quarto aqui, tá vendo? Esse quarto aqui vai ser o quarto que vai ficar, assim, bem entulhado mesmo. Por conta dos guarda-roupa da mãe, que tá tudo desmontado ainda. Não sabemos se vai montar, se não vai montar, porque eu não sei se a mãe vai continuar nessa casa ou vai pra outra, como eu expliquei. Essa cama com esse colchão também não é da minha mãe. Esse sofá também não é da mãe. É do patrão, mas ela resolveu tirar o sofá, né? Pra ela poder colocar o dela. Então, ele tá assim, bem bagunçado. E as abelhas tava ali, gente, ó. Bem naquela ponta preto. Tava bem ali. Quase que fui atacada por abelha. Ai, gente, quando eu entrei aqui, esqueci de falar, né, gente? Ai, que chiqueza! Temos uma banheira! Pela primeira vez eu tomei banho numa banheira. O chuveiro é bem ali, ó. Dentro do coisa aí, você toma banho. Dentro do banheiro, que chique.